Olá, quinto ano! Eu sou a professora Fátima e estou aqui para dar-lhe orientações didáticas acerca da página 103 do livro EMAI Ler e Escrever, volume 1, pronto, localizando a página 103, e acompanhe comigo a leitura. Vamos lá? Atividade 15.4. Pegue uma folha de papel e faça uma dobra qualquer. Em seguida, faça outra dobra de modo a sobrepor o vinco da dobra anterior, como mostram as fotos. Então, vamos lá. Temos a primeira foto e temos a segunda. O ângulo formado pelas dobras é denominado ângulo reto. Então, ó, nós temos aqui, eu vou mostrar para você, acho que aqui é laranja, ó, aqui nós temos um ângulo reto nessa dobra, certo? Mas nós também temos, é, o exercício está se referindo apenas é, às dobras. Mas nós também aqui, ó, nessa, nessa ponta aqui tem um ângulo reto. Eu só, tenho que, eu só preciso colocar essa linha aqui reta. Aqui nós temos outro ângulo reto no papel. Cuidado, pra vocês não, não confundirem. Mas aqui é possível a gente observa, observar. Aqui, ó, não é a dobra, mas eu tenho aqui ângulo reto. Tá? Só, pra, só para explorar o exercício, eu tenho outro ângulo reto aqui. Se, nós, se esse pedaço de papel que é um retângulo, né, nós temos um pedaço, pe é, me parece observando esse papel ele é retangular. Então nós encontraríamos esse papel aberto nós encontraríamos quatro ângulos, certo? O ângulo formado pelas dobras é denominado ângulo reto, no caso aqui. Só que eu pude apresentar outros para você. Aqui também nós temos outro. Me parece que aqui, ó, nós temos aqui ó, um ângulo, outro ângulo reto. Ele está presente nos cantos de vários objetos. Veja as fotos, inclusive nesse papel aqui que foi dobrado. Então, nós, aqui nós temos quatro. ó, Nós temos aqui no cartão postal. Eu preciso fazer isso aqui reto. Aqui, eu vou mostrar apenas os que eu estou visualizando, mas tem um outro escondido. Na caixa, ó, essa aqui, na aqui ó, aqui existe um ângulo reto, um ângulo de 90 graus. Aqui, ó, existe outro. Eu só não consigo fazer as linhas retas. Aqui nessa quina. Aqui na ponta da caixa. Em todas elas. Acho que você já observou. Vou fazer na, na tampa. Apenas em uma. Aqui é um ângulo reto. Aqui. Aqui. Então, se eu mostrei, se eu mostrei pra você aqui, ó. Você já sabe que lá do outro lado nós temos e assim por diante. Então você já entendeu o que é um, o que é ângulo reto. Então vamos continuar. Use o ângulo de papel que você construiu e diga quais ângulos da figura abaixo são retos. Você vai pegar um pedaço de papel retangular. Ele não ele não poderá ser um papel torto. Então, você vai pegar um pedaço de papel retangular e vai localizar aqui os ângulos retos. Nós temos um ângulo reto aqui e temos outro aqui. Esses ângulos aqui não são retos. Ó. Oh, pra, pra que, para que esse ângulo. Para que a gente encontre aqui, ó, um ângulo reto. Nós deveríamos ter uma linha aqui. Aí sim, nós encontraríamos aqui um ângulo reto e aqui. Esse ângulo aqui não é reto, certo? Você pode observar, ele não é reto. Tá bom? Então, aqui, nós temos, eu vou apagar, porque nós só temos dois ângulos retos nessa figura apenas dois, esse e esse, tá? Mas aqui não deixa de ser ângulo, mas ele não é um ângulo reto. Aqui, ó, eu vou apresentar pra, de outra cor. Quero explorar esse exercício. Ó, nós temos aqui, é, aqui nós temos um ângulo, mas ele não é reto. Temos um outro ângulo, ele é maior que 90 graus, ó. Esses dois ângulos aqui são maiores que 90 graus. Nós temos esse ângulo que é menor que 90 graus. Os únicos ângulos retos são esses dois aqui. Ó. Certo? Eu acho que deu para entender. Então, use o ângulo de papel que você construiu e diga quais ângulos da figura abaixo são retos. Ele, inclusive, colocou letras. Você vai é, usar as letras. Quando você for, for identificar os ângulos retos, você vai falar o nome das letras. Um beijo no coração e boa atividade!